tarde, pessoas lindas. Como é que vocês estão? Por aqui cá estamos. Em primeiro lugar, quero-vos pedir desculpa porque comecei o vlog ontem, mas aqui a ansiedade bateu com força e então, pronto, pouco ou nada apareci. Hoje continuamos na mesma situação, mas tonta, mas eu tenho que aparecer, não é? Então, como andamos à procura de carro, tem sido assim uns dias assim complicados. Hoje conseguimos carro, mas depois de conseguirmos, reparámos numa coisa. Já vamos ter que gastar dinheiro nele. Mas pronto, ok. Aproveitei e fiz compras. Fiz compras para o mês, digamos assim. Não sei se será ou não, mas pronto. Fiz compras do que estava a fazer falta em casa. Ainda falta comprar o leite e mais algumas coisitas que não vi lá nada disso. Falta os meus iogurtes probióticos, falta o leite, falta mais uma coisinha ou outra. Mas pronto, como fomos a Santarém ver um carro que não deu certo, acabámos por passar no Mercadona e eu trouxe algumas coisas de lá. Entretanto, chegámos a casa, arrumei logo carne, peixe e alguns iogurtes que eu trouxe, alguma carne e algum peixe. E como já tínhamos combinado com a Bárbara, que ela tinha visto para lá um carro, e então fomos logo diretos, comemos aqui qualquer coisa e fomos diretos para lá para ter com ela. Então eu vou-vos então mostrar, para ver se temos aqui algum conteúdo neste vídeo de hoje, vou-vos mostrar então as nossas compras. É isso, carne e peixe trouxe qualquer coisa, trouxe também chouriço, linguiças fininhas, bacon, que é coisas que eu costumo comprar também para ter. Comprei massa quebrada, que eu gosto de fazer quiche, então me apetece às vezes fazer a massa. Então trouxe esta, que traz logo duas. Eu a queria mostrar, não consigo. Pronto, esta traz duas embalagens. Trouxe chouriço, bacon e linguiça. Trouxe também duas embalagens destas coisitas. Que até uma foi para o nosso almoço. Esta é de queijo. Hã? Flautas de bacon e queijo. E o que nós comemos ao almoço era de frango e queijo. Pronto, é isto. De carne, já deixei esta aqui pronta para nós fazermos para o jantar, que é umas espetadas. Comprei também uma embalagem de crepes recheados. Os iogurtes trouxe destes assim, tem vários sabores, e trouxe também já a gelatina feita, trouxe de mirtilo e de tangerina. Agora então vou-vos mostrar o resto das compras. Bora lá, vamos já a este saco. Ai meu Deus, vamos lá ver se eu consigo pôr isto em cima ali da cadeira. Ai, não consigo. Bem, opa! Qual é que eu tenho uns filhos aqui com força? Trouxe sumos, mas isto não é para beberem tudo de uma vez, porque quero armazenar, que é para vocês levarem também para a escola. Começar já a programar as coisas para a escola. De maracujá, de pêssego, de ananás e coco, de tutti-frutti, de 80% de fruta, 8 frutos. Trouxe este que traz 6, que também é
Fruta e leite. Olha, este não conhecia. Fruta e leite. E trouxe mais uns que é de frutos vermelhos. Pronto, isto agora vou ter que começar a armazenar, porque a Matilde no ciclo levava, tinha que levar, né? E agora o Vasco também. Pronto, então para o Paulo trouxemos este de pêssego, destes assim. Trouxemos um de ananás e coco. Esse já é para ali, que já está aí um dentro. E este de frutos vermelhos e está um no frigorífico que é de, se não me engano, papaya. Bem, então, detergente de louça, desta vez trouxe este Bosque Verde, 1,3 litros, acho eu. Trouxe, ai, espera, duas embalagens de atum, era 1,20 € cada embalagem, cada pack de 4, 1,20 €. O sumo estava a 75 cêntimos, isto não vi, simplesmente tirei. Eu para essas pessoas lindas não vos vou pôr aqui porque não sei, eu só vos vou dizer no final o total. Pronto, eu andava à procura de detergente para a roupa e acabei por agarrar neste e trazer, porque não vi lá nada assim de jeito. Também estávamos com pressa e acabei por trazer este. Pode ser que. Ok. Trouxe esta lexívia, que é para ver se lavo o teto da minha casa de banho. Em vez de amaciador, trouxe este perfumador de roupa. Vou experimentar, nunca experimentei. Então, vou experimentar. Trouxe um perfume aqui para o Sr. Vasco, porque o dele já tinha acabado. O Matilde tem alguns, o Vasco não tinha, por isso, tome. Comprei também aqui um limpa-máquinas de lavar roupa, que a minha está a precisar de ser limpinha por dentro. Comprei este shampoo e amaciador para cabelos grisalhos, cabelo branco e platinado. Revivo o brilho do cabelo branco e platinado. Pronto. Por acaso gosto muito deste tipo de shampoo e resolvi comprar. Este terminou. Mais pessoas lindas, trouxe aqui o coisito para os blocos sanitários para a casa de banho, para a sanita. Trouxe três, acho que foram quatro. Quatro natas culinária. Quatro natas, um bloco sanitário. Cotonetes. Não é muito bom usar cotonetes, pessoas lindas. Já tive uma má experiência, mas quem diz que não usa, olha, eu uso na mesma. Comprei estes rolos. Eu costumo sempre comprar para guardanapos, para usar para os fritos e isso tudo. Alhos. Vi esta embalagem de 1 kg. De espiral, e a gente gosta muito desta massita para fazer a nossa salada russa. E então trouxe, não trouxe mais nada de massa porque eu tenho aí em casa. Trouxe, o Paulo trouxe estas pipas, sementes de girassol. Trouxe chia, que a minha já está a acabar. Sal. Oi. Pipoca doce, porque a gente aqui aí era de manteiga e acho que era meio salgada. Trouxe só quatro patês para a gata porque ainda tenho. Então trouxe quatro, mas assim já aumentou, mas não aumentou tanto como da última vez que eu tinha visto. Mas pronto, 40 cêntimos cada uma. Temos aqui um alho em pó. 2 kg de arroz,
também é sempre bom. Aqui temos então bananas, cebolas, eu não gosto de comprar cebolas assim, mas era como havia, não havia a granel. Laranjas e batatas. Acho que é só isto. O que está ali já está tudo vazio. É isso. Pois é, pessoas lindas, nisto tudo gastei 135€ no Mercadona. Ah, eu trouxe mais uma coisa. Trouxe um bálsamo oriental. Pronto, assim destas coisas assim de... Ah, pera, ainda trouxe mais umas coisas. Trouxe esta neck de pipas. E trouxe uns macarrones. Pronto, agora sim, agora terminou. 135€. E é isso, pessoas lindas. Não trouxemos mais nada. Mentira, ainda trouxemos mais uma coisa. Hoje as compras é aos bocadinhos. Pronto, trouxe esta viseira de... Como é que isto se chama? Amendoins com chocolate negro. Isto é tão bom. Para de vez em quando dar aqui uma trincadela. É isso, pessoas lindas. Foram as nossas compras. Agora só falta ir comprar o resto que falta, que é ovos, leite, mais uma coisinha ou outra. Eu não sei se vos trago mais alguma coisa hoje, mas já vejo. Se aparecer, eu apareço. Se não aparecer, eu venho me despedir. Pelo menos. Pessoas lindas, vim só para terminar este vlog. Este vlog, porque estou a ficar bastante cansada. E então, o que pude trazer para aqui nestes 2 dias trouxe. Estou a pensar em fazer assim, tipo, 2 em 2 dias publicar. Estou a manter na mesma segunda, quarta e sexta. Por isso, sábado e domingo gravo, segunda posto. Segunda e terça grave para quarta postar. Quarta e quinta grave para sexta postar. Pronto. Vou fazer assim. Já vi que deixaram aí algumas ideias de vídeo. Deixem aí também mais algumas ideias de vídeos que eu vou trazendo nestes dias. Vou-vos mostrar então como é que vai ser aqui as minhas férias. Vou fazer limpezas, vou fazer... aí algumas coisinhas, ainda não terminei a lavagem das janelas porque hoje não consegui, mas amanhã vou ter que me atirar para ver se acabo aquela limpeza lá em baixo, porque também preciso me atirar aqui à minha casa. E também já estou a pensar em fazer um videozinho com a minha filhota, estou a incluí-la também nos looks do mês, por isso, é isso, pessoas lindas, já sabem, amanhã voltarei a começar a gravar, para quinta também, para sexta postarmos, então, já sabem, deixem o vosso like, subscrevam, para a nossa família crescer, deixem o vosso like para o YouTube saber que vocês gostam e poder partilhar para outras pessoas. Comentem, porque sabem que eu respondo a todas, nem que seja só com um beijinho, mas vocês sabem que eu respondo a todas. Há meninas, as minhas meninas, que ultimamente não vêm aqui comentar, mas eu sei que vocês veem. Mas comentem aí, pessoal, vocês que começaram aí de início comigo, vá lá, deem-me uma forcinha. Melhoras a quem está doente. Boas férias para quem está de férias. Bom trabalho para quem está de trabalho. Então, até amanhã.